bem-vindos ao meu canal, eu sou a Marta e hoje vou-vos fazer um vídeo mega especial com uma paleta que eu estava louca para experimentar, a nova Petite Hit da Urban Decay. Ela vem numa versão assim mais pocket, pequenina, é ótima para vocês levarem de fim de semana, para levarem na mala, por exemplo, quem gosta de se maquilhar no ginásio, quem se maquilha já no trabalho, não tem tempo para se maquilhar em casa e não querem dar com paletas grandes, tem agora esta solução. E para além disso, eu gostei especialmente das cores. São tons quentes, são os tons que se têm estado a utilizar e ela tem uma particularidade, é toda mate. Só tem uma sombra que tem luz para vocês, por exemplo, iluminarem a arcada da sobrancelha, iluminarem aqui o canto interno do olho para fazer um look mais completo, digamos assim. Eu acho também, gosto de sombras mate, mas também dá uma graça dar um toquezinho com uma sombra com um bocadinho de brilho. Ela é muito completa porque tem desde tons mais clarinhos que vocês podem fazer um degradê no olho. Eu já fiz uma maquilhagem agora com ela, vocês já estão a ver o resultado. E eu a seguir vou-vos mostrar em versão tutorial o que é que podem fazer com a paleta. Então, tons clarinhos, tons médios e tons que dá até para fazer um eyeliner esfumado. Vamos então ao tutorial. Vou então aplicar um primer de sombras. Eu gosto sempre de usar porque previno que caia pozinho aqui para esta zona. E a sombra também fica mais intensa e com maior durabilidade ao longo do dia. Para quem tem pálpebra oleosa é uma grande dica. Aplico com este dedo e só vou pôr na pálpebra móvel. No resto da pálpebra eu não aplico, aqui para esta parte de cima, porque eu quero que ela fique esfumada e não demasiado intensa. Eu vou começar por aplicar o tom mais claro, que é o Vibrate. Tiram sempre o excesso e com pequenos toquezinhos vão encostando na pálpebra, de modo a que a sombra vá aderindo ao primer que vocês acabaram de pôr. Desta forma, não vem nada aqui caído nesta zona. Vamos fazer o mesmo do outro lado. Com este pincel, vão logo esbatendo aqui também os limites, de maneira a que não fiquem com o risco muito marcado, porque depois é mais difícil quando forem esbater com um pincel mais fofinho a seguir. Ok, temos a primeira sombra aplicada e agora vou marcar o côncavo com um tom mais intenso. Vou usar o Heist, acho que é assim que se diz, que é um tom um castanho alaranjado queimado e vou modelar aqui o côncavo com ele. Esbatem. A ideia é não ficarem riscos marcados. Esbatem de maneira que fique mais intenso aqui no canto do que no interior. Prefiro ir construindo assim em camadas do que pondo logo muita quantidade, ficar muito marcado e depois não conseguirem esbater como deve ser. Mas vale irem pondo, precisam de mais, põem mais um bocadinho. Ao princípio a maquiagem nos olhos parece sempre muito esquisita porque fica tudo marcado e parece que não vamos conseguir fazer uma coisa bonita no final. Mas é mesmo assim. Agora vou esbater esta linha que fica aqui ligeiramente marcada. Vocês esbatem com um pincel assim mais macio e mole. Estão a ver? Assim conseguimos que
não fiquem linhas marcadas. E vamos intensificar mais um bocadinho com a sombra Heist da mesma. Aqui. Carregamos mais no canto. Vou adicionar aqui um bocadinho de outro tom, mais alaranjado, que é o Wild Pink. Tirar o excesso sempre, porque este pó que fica no pincel, quando vocês fazem assim e vêm a soltar, é pó que se não tirarem vai cair aqui para baixo. Mais uma vez, vamos encostar aqui, do meio do olho para lá, para dar aqui uma dimensão. Nós queremos que fique mais clarinho aqui e que tenha um tom intermédio e depois mais escuro. É linda esta cor de sombra. Tomamos mais um bocadinho para misturar. Está com a intensidade com que eu gosto. Falta-nos só fazer uma coisa. Uma linha aqui esfumada nesta zona. Vou usar a sombra Heist, a mesma que usei para escurecer aqui o canto, e com um pincel pequenino passo aqui junto à linha das pestanas. Ficar muito intensa, é só para dar um look mais acabado à maquilhagem. Parece que a maquilhagem fica terminada e sem terem nada aqui, parece que não, parece que eu sinto que falta qualquer coisa. Vamos agora com a sombra Strike, que é a sombra mais escura. Fazer uma linha aqui em cima também esfumada. E dá logo outra dimensão ao olho. Parece que o olho fica contornado, fica mais alongado, mais rasgado. Cai nesta zona, vocês pegam num pincel que esteja limpo e fazem assim. Agora estou a fazer um eyeliner. Não vou fazer muito puxado porque eu não quero que ele fique muito para fora. É só para rasgar um bocadinho mais. Vamos pôr máscara de pestanas para terminar este look. Tem que apanhar sempre bem desde a raiz até às pontas. Eu já experimentei a Naked e gostei muito da seleção das cores, do tamanho e da pigmentação. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, façam like, subscrevam o canal e deixem as vossas opiniões, que para mim são super importantes, aqui nos comentários abaixo. Um beijinho e até ao próximo vídeo.